Boa tarde! Tudo bem com vocês? Estou meio arrepiadinha aqui, mas não tem problema. Vamos fazer hoje uma sobremesa, mousse de melão. Eu tenho muito melão, comprei um melão gigante, minha gente, e não vou dar conta dele sozinha. Então, por que, né? Não aproveitar e fazer uma sobremesa gostosa. Eu vou virar aqui a câmera para mostrar a vocês o que é que a gente vai precisar, tá bom? Então, eu peguei o melão, é meio melão, viu, gente? E era bem generoso. Um pouquinho menos de meio, porque eu já comi uma fatia ontem. Aqui são 3 colheres de sopa de suco de limão. Uma caixinha de creme de leite, uma caixinha de leite condensado e uma gelatina sem sabor, que nós vamos precisar de, tá aqui, 5 colheres de sopa de água. A gente vai colocar a gelatina para hidratar enquanto a gente bate esses ingredientes aqui. Primeiro vamos colocar o nosso querido melãozinho. Ai, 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 ai. Ó, o melãozinho já tá aqui. Agora nós vamos colocar creme de leite. Creme de leite. Delicioso. E vamos colocar as 3 colheres do suco do limão. Então agora vamos bater isso aqui, que é o nosso primeiro passo. Pronto, olha aqui. Olha já o creme de leite, o limão e o mamão. Ou, desculpem, o melão. O creme de leite, o melão e o limão. Lembrando que a gelatinazinha é de quantos gramas? 12 gramas, tá? Eu já tô hidratando aqui a minha. Vai ao micro-ondas. Mas eu tô sem micro-ondas. Como vocês sabem, eu tô reformando minha cozinha e quero um micro-ondas diferente. Mas também não tá me fazendo falta não, viu, gente? Aí eu vou botar a gelatina no banho-maria. Sim, agora aqui, ó, o leite condensado. Então, vou desligar para poder aproveitar tudo que tem na caixinha, tá? Ovo no liquidificador, vamos lá. Agora por um minutinho. Aqui, gente, dissolvendo a gelatina à moda antiga, né? À moda antiga, meu micro-ondas. Não estou sentindo falta de micro-ondas, viu? De verdade, não estou sentindo falta. Aqui tem que hidratar direito. Pronto. Então, agora vou desligar e vamos levar essa gelatina ao liquidificador. Cuidado para não se queimar, viu? Porque aqui tá quente, né? Vamos lá. Vou desligar, senão quem vai se queimar sou eu. Agora eu vou levar essa gelatina pra cá. Não vou fazer na frente de vocês porque tá quente. Eu deixei minhas luvas lá dentro, tá? Mas nós vamos botar essa gelatina aqui e esperar mais uns 2 minutos, tá bom? Vamos aguardar. Não sei vocês. Ups! Olha, esse pano é tão lindo, gente. Foi minha amiga aqui quem fez. Minha amiga Adna. Bom, quem de vocês lembra disso aqui? Olha, eu tenho, viu? E eu vou botar nossa sobremesa aqui. Porque vai combinar com a cozinha dela, né? Vai ficar tom sobre tom. Então, vamos... Agora, a nossa delícia. Oh, gente, eu adoro essas coisas antigas, sabe? Que ninguém tem mais, que não se usa mais. Pois bem, eu amo. Sou dessas. Bom, aqui agora eu vou empacotar, embalar com papel filme e vou levar para a geladeira. Minha geladeira é super, super top. Ela é pequena, mas ela gela super bem. Então, eu acho que daqui umas 3, 4 horas já vai estar no ponto. Mas aí eu mostro pra vocês. Já embaladinha, ó. Já tá aqui no papel filme. Vamos levar na geladeira.
Minha gente, para fazer um negócio desse, olha o que eu sujo. Oh, Deus. Mas embalado nessa onda do melão, eu vou, depois que a sobremesa estiver pronta, eu vou fazer um suco de melão com chá, tá? Deixa terminar isso aqui que eu vou fazer. Beijos. Ei, gente, para explicar direitinho a sobremesa, né? Mousse de melão. Então, eu boto sempre assim no olho, mas eu botei meio melão amarelo, pouquinho grande, não era pequeno. 3 colheres de sopa de limão, de suco de limão. Uma caixinha de creme de leite de 200 gramas. Uma caixa de 395, eu acho, do leite condensado. E um pacotinho do quê? Da gelatina. O pacotinho da gelatina é assim, minha gente. Eu vou inventando as receitas, viu? O pacotinho da gelatina. Você bota 5 colheres de sopa de água, hidrata a gelatina. Depois, ou vai no banho-maria, como eu fui, ou vai 15 segundinhos no micro-ondas, tá? E agora nós vamos só aguardar ela ficar pronta. E depois, como eu tô na onda do melão, porque eu não vou estragar esse melão de jeito nenhum, eu vou fazer um suco de melão com chá. Vocês vão ver que, ó, é uma delícia. Mas é depois, é outro vídeo, tá bom? Beijos, que agora eu vou limpar aquilo ali. E aí, ó, cadê vocês? Se inscreve aí, compartilha, curte, comenta. E me digam se gostaram da receita. Façam em casa e digam se gostaram. E também me digam de onde é que você está me vendo, tá bom? Beijos, amo todos. 2022, excelente para todos nós. Epa, vamos ver agora a nossa sobremesa. Como é que ficou? São 17 horas. Penso que ficou umas 4 horinhas. Olha. Agora eu vou pra perto de vocês pra. Cheiro tá bom. Olha a consistência, minha gente. Olha a consistência disso aqui, gente. E quem disse que eu não tenho o conjuntinho? Eu tenho. Eu tenho o conjuntinho. Mousse de melão. Vamos lá agora. Vamos ver se tá aprovado. Vamos ver. Sim, tá aprovado. Muito, muito bom. Gostinho do melão mesmo. Não é muito doce. Não é enjoativo. Super, super recomendo. No ano novo eu comprei bastante. Eu sempre compro frutas, né? Mas como tinha um feriadão, veio uma amiga minha pra cá, eu fiz umas comprei umas frutas. Mais do que eu compro, de costume. Resultado. Não fiquei em casa. Fiquei fora do dia 1 ao dia 5. Então, tenho que aproveitar essas frutas, né? Nada vou perder. Tá tudo na geladeira. E daqui a pouco eu vou fazer o suco de melão com chá. Muito bom, gente. Vamos guardar. Pode fazer. Deixa seu like. Beijos. Amo vocês. Mais tarde eu volto com o suco de chá com melão.